Nesse exato momento, milhões de pessoas pelo mundo estão sofrendo por causa do abandono. Elas foram deixadas por seus maridos, esposas, pais, filhos, amigos, e agora estão no fundo do poço sem saber se conseguirão ser felizes novamente. Se você é uma delas, eu tenho algo a te dizer. Não busque nos homens aquilo que só Deus pode te dar. Por mais que todas as pessoas desse mundo pudessem te amar, ainda assim o seu coração iria precisar de algo mais. Deus. Certa vez, Jesus parou perto de um poço para descansar. Então chegou uma mulher para tirar água do poço e Jesus lhe pediu água. Ela, porém, se assustou, pois morava na cidade de Samaria. E como Jesus era judeu, não podiam se falar, já que esses dois povos não se davam bem. Mas Jesus queria mudar a vida daquela mulher naquele dia. Então veja o que ele disse em João capítulo 4. Se você conhecesse o dom de Deus e quem lhe está pedindo água, você lhe teria pedido e ele lhe teria dado água viva. Jesus queria que aquela mulher lhe pedisse água para beber, pois ele sabia que o seu pai tinha água viva para saciar o coração dela. A água do poço a saciaria por um tempo, mas logo a sede voltaria. Porém, a água viva, vinda de Deus, preencheria completamente a sua alma. E ele continuou dizendo que quem bebe desta água nunca mais terá sede. Pelo contrário, ela se tornará uma fonte que dará a vida eterna. Naquele momento, a mulher se interessou muito e fez um pedido. Senhor, dê-me dessa água para que eu não tenha mais sede, nem precise voltar aqui para tirar água. Ele lhe disse, vá, chame o seu marido e volte. Eu não tenho marido, respondeu ela. Disse-lhe Jesus, você falou corretamente, dizendo que não tem marido. O fato é que você já teve 5, e o homem com quem agora vive não é seu marido. Jesus fez aquela mulher enxergar que o seu coração é que precisava ser preenchido. Por isso ele foi direto ao ponto. Ele pediu para que ela chamasse o marido, pois sabia que ela era divorciada e agora estava morando com outro homem. A questão dela não era física. Aquela mulher era carente na alma. Ela tinha uma sede de ser amada, desejada, cuidada, mas nenhum relacionamento conseguiu preenchê-la. E só Deus poderia fazer isso. Da mesma forma, o seu caso também tem solução. A sua carência emocional pode ser completamente saciada. Jesus está tão vivo hoje como estava quando falou com aquela mulher. Ele te oferece hoje uma nova vida e você nunca mais precisará de relacionamentos para se sentir completo. Ele é o único que pode curar as feridas que causaram em você. Só ele perdoa pecados, apaga as mágoas do passado e realiza os seus sonhos mais íntimos. Mas para isso você precisa ir até ele em oração. Você precisa entregar o seu futuro, o seu coração e não pegar de volta. Só assim você vai experimentar o poder do Senhor mudar a sua vida. Fale com ele agora mesmo e peça aquilo que só ele pode te dar. Quando você abrir o seu coração, ele começará a agir em seu favor e fará tudo cooperar para o seu bem. Eu sou o pastor Antônio Júnior e esse foi o Momento com Deus de hoje. Deus te abençoe.